Eu vi isso ano passado. Fica sobre o milharal, mas não há torres e não ficava muito longe de mim. Sentei-me e assisti por uns bons 5 minutos antes de começar a gravar. Não parecia se mover muito. A única razão pela qual notei isso no caminho para casa. Eu vi exatamente a mesma coisa no céu, parando sobre o centro de Kalamazoo, Michigan. Parecia exatamente igual, mas estava dirigindo. Então não tive a chance de dar uma boa olhada ou gravar um vídeo. Eu moro ao sul de Kalamazoo. Enquanto dirigia pelo meu bairro, estava olhando para o céu e percebi. Definitivamente não é um drone. No filter. It's the second one I've seen tonight. Não conseguimos nenhuma informação ou detalhamento desse avistamento, ocorrido em Medellín, Colômbia, no dia de Natal. Hã? Yeah, it's a UFO, triangular shaped. Holy moly, we get to see our first UFO. Seriously. I'm recording it. It's literally a triangular shaped UFO. It's rotating. It is, I'm serious. I'm not kidding, Kim. Look at that. I wish I could go closer. Yeah, that's what it is. Oh, what a trip. We finally get to see a UFO in South America. And you could see it right over the mountain, say? That's probably the heart of the city. No, that's... Well, it's over something. I'm telling you, it's floating. Huh? It's coming down. It's moving.
Objeto voador visto sobre a cidade de Saigon, Vietnã, às 17 horas. Ele permaneceu na mesma posição por um longo tempo, depois que o pôr do sol ainda estava lá, mas quase invisível, então perdi a noção. Difícil de dizer a distância de mim, mas parece estar à mesma distância daquele prédio no meio. Portanto, isso também deve dar uma dica da altura. Isso não é uma torre de luz. Esse objeto estava no céu por algum tempo antes de eu começar a filmá-lo. Depois que saquei meu celular para gravar, ele logo sumiu. Filmado na Rússia, em 18 de novembro de 2023. Diana,